A La Mobília fica aqui dentro do Casa e Companhia, no Shopping Interlar Interlagos. Você vai encontrar aqui, ó, estofado sob medida, sala de jantar, sala de estar, tudo, tudo facilitado, muito fácil para você comprar. O exemplo é desse conjunto estofado, 3 e 2 lugares, tem opção de tecido para você escolher e você paga 6 parcelas de R$ 199,00. 6 de R$ 199,00 e, como eu já disse, eles fazem sob medida se você está procurando também um conjunto estofado sob medida. La Mobília, dentro do Casa e Companhia do Shopping Interlar Interlagos, o telefone é 55 563-7987.